Sejam bem-vindos ao Rancho do Chapéu. No vídeo de hoje, eu e Jack vamos falar um pouquinho sobre como armazenar grãos. Uma coisa bem importante para quem vive na roça, né? Mas a gente sempre vai além, né, do conteúdo principal do vídeo. Então vem acompanhar com a gente um fim de semana no nosso sítio do zero. Na cidade, quando a gente guarda os grãos, né? O arroz, por exemplo, às vezes dá aqueles bichinhos dentro do pote ou dentro do saco mesmo que vem do supermercado, né? Começa a crescer uns bichinhos dentro quando você demora a consumir. E o legal de armazenar é que isso não acontece, porque vai ficar sem ar. Então não vai crescer nenhum tipo de bicho que vai fazer esse grão estragar rápido. É isso que a gente vai falar aqui hoje, sobre como fazer para esse grão não estragar e como conseguir armazenar uma quantidade um pouco maior. Porque na roça, às vezes, não tem uma venda pertinho, né? Então fica muito contramão ir lá longe buscar esse arroz quando falta. Não dá para pedir para o vizinho. Ou dá? Acho que dá, nosso vizinho daria arroz pra gente, né, vizinho? Enfim, continuando, é legal ter uma quantidade maior armazenada, principalmente se você mora na roça e o supermercado não está do outro lado da rua. Pode falar, o que eu posso falar? O Jack tá me falando o que, que tem que fazer, porque eu não sei fazer. Gente, eu sou da cidade, ele que cresceu na roça. Eu não sei armazenar arroz de outro jeito, não. Eu pego, coloco no pote, quando cresce o bicho, eu jogo fora ou eu lavo. Eu lavo, gente, eu não jogo fora, não. Vocês jogam fora? A não ser que seja muito nojento. Mas confesso que eu já lavei. Enfim, ele é que vai ensinar. Pode falar, amor. Para quem tem pouco consumo de grãos, você pode utilizar a garrafa PET, né? Porque aí você deixa 5 garrafas armazenadas e vai utilizando sempre a mais antiga. E isso aqui dura anos e anos. Você pode deixar 10 anos os grãos dentro de uma garrafa dessa, se ela for bem selada, né? Igual a gente vai selar aqui essa aqui. O que tem que ser feito é higienizar muito bem a garrafa. Eu vou limpar com álcool, ela já está lavada. Ela estava com água potável aqui. Mas eu vou higienizar bem com álcool ela e vou deixar ela secar bem. Essa garrafa ela tem que ficar bem seca para armazenar os grãos. Porque você vai precisar deixar esses grãos secando em um lugar, ao sol. O sol hoje aqui está bem quente, então a gente vai deixar 1 ou 2 horas no sol o grão secando e a gente vai depois colocar nessa garrafa. Aí eu vou pôr um pouco de álcool. Fazer um foguete com isso aqui, sabia? Não façam isso em casa. Ouviu, né, Sofia? Você que fica aí assistindo, é minha prima, gente. Amor! Eu não filmei, não. Que isso? Meu Deus do céu! Será que seus filhos vão querer fazer isso também? Pega o gene? Eu não filmei, não. Eu tomei um susto. Eu tava olhando pra você. Aí, só deixar secar a garrafa agora. O que o Jack tá fazendo ali, gente, é deixar o arroz no sol para que saia qualquer umidade que esteja nesse grão. Porque, querendo ou não, quando ele tá na sombra e ensacado, né, vai acabar tendo alguma umidade ali. Então, deixando no sol um pouquinho, a gente garante que essa umidade saia. Ó. Agora sim deu para ver, né? Enquanto seca, a gente vai mostrar o que a gente ganhou. É verdade. Recebemos presentes. Tchan, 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 tchan. Quem enviou isso aqui pra gente foi o Genaro, inscrito aqui do canal. Muito obrigada, Genaro. O Genaro é brasileiro, se eu não me engano. Ele enviou pra gente uma luz solar de LED e um painel solar. E parece que tem mais coisa chegando aí pelo correio, né? Mas ainda não chegou por aqui pra gente, não. Vamos ver então, gente, o que que é?
Então, aí vem um painel solar com baterias. Um packzinho de bateria tem aqui. E esse painel tem um botãozinho aqui atrás, liga, desliga. Pra lá, tá desligado. Aí eu jogo pra cá, ele liga. É, aí tem o botãozinho aqui, se a gente deixar ligado durante o dia, ela vai carregando esse pack de baterias aqui. E quando escurece, quando fica à noite, deixa eu simular aqui no... Escurecendo, ó. Escureceu, aí a lâmpada acende sozinha, né? Nossa, muito legal. Isso vai ser muito útil pra gente. Vai. Adorei. E o fio é bem grande, né? Nossa, olha o tamanho. Dá pra pôr isso aqui lá do outro lado, onde vai pegar o sol, e a lâmpada aqui na frente, do lado de cá. Para instalar o painel solar, qualquer painel solar, vocês vão colocar voltado para o norte, ou o mais para o norte possível, porque esse é o ponto, né, cardeal que mais vai receber insolação ao longo do dia. Algumas pessoas pensam que é o oeste, né, que é sol da tarde, que é mais quente. Não. Não é, tá? É pro norte que vocês vão estar colocando. Então, porque ali vocês recebem tanto o sol da manhã quanto o sol da tarde. Deu? Fez sentido, ó? Imagina que aqui, ó, é o norte, pra lá, né, onde eu tô apontando. E aí o sol da manhã vem aqui, ó, e passa aqui. Então, essa face recebe insolação o dia inteiro. Agora, se ela tivesse pra lá, quando viesse daqui pra cá, ela já não recebe insolação. Se tivesse para lá, o sol da manhã já não ia receber tanto, né? Essa seria uma fachada sol da tarde, uma fachada para o norte e uma fachada para o leste, né? Sol da manhã. Deu para entender? Vocês adoram essas explicações, né? De posição solar? Eu gosto muito disso. Adoro essa parte, sempre analiso isso nos projetos. Para quem não sabe, eu sou arquiteta e tem muita informação legal lá no meu Instagram. Para quem pretende construir em breve, ó, acompanha lá. Tem bastante dica útil mesmo. Ó, tá aqui embaixo para vocês. Tem mais coisa aí dentro? Tem. Ele veio com um pezinho aqui, ó. Aí eu vou instalar isso aqui. Ai, aí a gente consegue prender ele, parafusar em algum lugar, tipo no barraquinho. Isso. Nossa, muito bom. É, acho que a gente vai usar assim, né? Porque fica mais seguro. E será que pode pegar chuva? Pega ele, fala que é isolado. A gente vai deixar sempre ali ou vai tirar pra guardar? Acho que dá pra deixar sempre. Será que não estraga? Tenho tanto medo de estragar. Deixar sempre? É porque vai carregando a bateria, né? É, tem que deixar pra carregar, né? E aí, vamos botar onde? Botar do lado de lá, né? É, pro norte? Tem que ser na fachada de lá. Tem até uns parafusos aqui, amor. Tem, mas a gente vai localizar primeiro a posição. Aqui, ó. Ele veio também nas outras coisinhas aqui, ó. Manual. E tem um cabo com entrada USB aqui. Então, é esse cabinho? Eu não achei lugar de ligar aqui. Tem certeza? Deixa eu ver. Vem cá. Engraçado, não tem, né? Entrada. O manual nem informa aquele cabinho lá. É. Aqui a gente tem todas as peças. É, são 3 metros do cabo, né? E ele é a prova d'água também. Até os conectores são a prova d'água. E ele tem um ângulo de giro, ó, que dá pra gente posicionar o painel direitinho, no ângulo que precisar, pra pegar o sol. Aqui, ó, a gente consegue girar, tá vendo? E de lateralmente também. Ah, sim, entendi. Nossa, muito bom. Então, a gente vai botar na fachada ali e vai ver para onde é o norte certinho, ó. E pode inclinar assim, ó. Nossa, sensacional. Dá para deixar no ângulo perfeito. Eu acho que veio a mais esse negócio aqui. Também acho. Ele veio dentro da caixa, assim? Veio fora. Fora? Dentro do pacote, fora da caixa. Tá bom, vamos lá. A gente estava decidindo aqui onde colocar. Essa é a melhor fachada. Então a gente vai colocar mais ou menos aqui, ó. Assim. E depois ajeita ele, né? Porque ali fica fácil de mexer. Um pouco mais no alto, para ninguém passar aqui e bater a cabeça. Mas não tão alto. Porque aqui dá para ligar e desligar.
Então é legal que esteja ao nosso alcance. Outra questão que a gente vai olhar é o comprimento do cabo. Então a gente vai medir aqui agora para ver se ficou no tamanho legal, se vai botar aqui mesmo ou se vai botar mais para lá. Aí, gente, ó, da lâmpada lá, a gente passou o cabo por cima ali e vai ficar aqui. Aí prende aqui e vai ficar assim, ó. Aí a lâmpada ficou aqui na frente, aqui a gente só vai puxar ela um pouco mais pra cá, pro meio, aqui assim mais ou menos. A gente vai usar um outro parafuso, porque o madeirite tem espessura aqui, né, que não é muito larga. Aí precisa ser um parafuso menor, senão vai vazar do lado de cá. Enquanto a gente resolve isso aqui, ó, o arroz tá ali, secando. Daqui a pouquinho a gente volta pra ele, pra explicar como vai continuar na explicação de como fazer o armazenamento. Gente, nossa casinha de passarinho já está começando a ser habitada, ó. Ainda não tem passarinho, né? Mas tem, eles estão fazendo um ninho ali, ó. Muito fofos, né? O painel vai ficar pertinho deles, ó. Pergunta aí, gente. Cadê a parafusadeira, Jack? Esqueci de novo. Tá bom. Agora tá arruchado lá, arruchado aqui. Perfeito. Obrigada, amorzinho. Dá um beijinho. Vem cá. Me dá um beijinho. Muito obrigada, Genaro. Vai ajudar a gente pra caramba essa lâmpada, pode ter certeza. E o painel sensacional. Nossa, muito prático isso. Ó, adorei. Valeu, Genaro, obrigado. Obrigada, Genaro. De noite você vai ver ela acesa aí. É verdade. Agora então, gente, hora de armazenar os grãos. Já secou o suficiente, ó. Tá bastante sol aqui hoje. Então, acho que a gente já pode começar a armazenar. Passar pra cá. Aí daqui a gente faz um funilzinho. Eu já dei uma viradinha aqui antes. Já tá bem seco. Não ia caber tudo na garrafa, não. Amor, aí, por que você não aceita minha ajuda? Aí eu vou dar um pouquinho pros passarinhos. Aham. Uhum. Quer ajuda aí? Não, não. Olha o nosso maracujá como tá crescendo. Tô falando com os inscritos. O Jack tá ali. Ele tá fazendo um funil pra gente passar o arroz pra garrafa. Enquanto isso, eu tô aqui batendo papo com os passarinhos e com vocês. Mostra aí o funil que você fez. Usando aquilo que temos disponível no local. Tadinho, gente. Ele tá olhando lá dentro. Num negócio que é transparente. Tava com cheiro de álcool ainda. Por isso que eu tô achando que não secou. Aí agora tem que socar ele bem para compactar e deixar ele todo cheio de arroz compactado, né? Porque quanto mais compactado tiver, mais o ar que tá aqui dentro vai ter saído. E aí a gente vai apertando e vai sentindo, ó. Ainda tá dando para afundar um pouco a garrafa. Aqui embaixo tá um pouquinho mais duro. Mas ainda tá afundando um pouquinho. Aí a gente vai compactando ele aqui até... Ó, já deu mais um espacinho aqui. Mas ainda tá macio aqui. Vamos descer um pouquinho. Ainda tá macio. Aí tem que ir enchendo conforme dá espaço, isso. Não? Bom, agora ele tá bem compactado, ó. Aqui eu já aperto, ele já praticamente não...
se movimenta mais. E esse pouquinho que ficou vazio aqui, não tem que encher? Tem, mas não todo. Porque aqui a gente vai fazer um macetezinho. Então agora que tá o segredo do negócio. Agora que tá o segredo. Terminou de compactar, preenche. Mas não até a boca, é isso, amor? Uhum. Agora, você vai precisar tampar isso aqui com um algodãozinho. Só que antes de tampar, a gente vai fazer um macetezinho aqui para queimar todo o oxigênio que ficou aqui dentro. A gente vai pegar o álcool. Não vai encharcar um algodão ou um pedaço de tecido, qualquer coisa que você tiver para colocar aqui. O bom é um algodãozinho. É uma molhadinha só, porque o álcool ele tem muita água, né? E se você jogar água aqui dentro... Tá sendo, aí tá queimando o álcool ali. Aí eu fecho. O oxigênio que tinha dentro da garrafa foi queimado pelo fogo. E aí tá lacrado. Tá lacrado. Aí agora, isso aqui... A tampa chega a esquentar um pouquinho. Ó, tá... É, tá morninho. Então, aí queimou o oxigênio todo. E isso aqui vai durar... Isso pode durar, se ficar bem lacrado dessa forma aqui, mais de 10 anos. Você pode armazenar isso aqui para um abrigo, por exemplo. Se você tiver um abrigo na mata, onde você vai com pouca frequência, onde pode servir de abrigo para as pessoas que se perderem, para as pessoas que forem. Isso acontece muito no Alasca, né? Nesses lugares assim, onde... Lugares completamente isolados, isso, né? Isso, é. Aí eles sempre deixam algum abrigo. Para caso alguém precise daquele abrigo, ele sabe onde tem. E aí sempre tem grão, só que lá é muito frio, né? Então as coisas não estragam, igual aqui. Então aqui para a gente proteger, para manter esse grão aqui por anos e anos, a gente faz esse macetezinho. Você pode utilizar barril grande, maior, o tamanho que você precisar, né? Pode ser um barril igual desses de 200 litros que a gente tem aqui, 220 litros. Só que aí você armazena grãos para sua família toda para um longo período, né? É, isso aqui você pode utilizar várias garrafas PET e aí vai utilizando sempre a mais antiga. Comprou arroz? Comprou feijão? Qualquer grão, você armazena e guarda. E aí vai utilizando a garrafa mais antiga. Pra gente aqui vai ser útil, né? Porque a gente come pouco arroz, né? E fica armazenado por um longo período. Sem estragar, sem dar bichinho. Temos um outro presente. Dessa vez, não é de inscrito do canal. Bom, na verdade, eu espero que meu irmão seja inscrito do canal. Brincadeira, gente. Ele deve estar inscrito sim, meu irmão. Super me apoia. É, ele deu um presente super legal de aniversário pra mim. Vamos ver a churrasqueira, que a gente ganhou aqui, olha. Nosso fogão campeiro tá aqui, ó. Que a gente construiu e tem vídeo dele aqui no canal. E agora a gente tem uma churrasqueira muito chique. O Jack vai abrir aí pra vocês verem, ó. Gente, eu adoro essas churrasqueiras redondinhas assim. O bom é que ela vai ter uma função diferente do nosso fogão, né? Ó, ela tem a passagem de ar aqui que você fecha. Reduz um pouco o fluxo de ar, né? E aí abaixa o fogo. Quando isso aqui tá aberto, o fluxo de ar aumenta, então o fogo esquenta muito aqui dentro. Nossa, muito legal. Obrigada. Adorei, ó, um pegadorzinho de madeira. Simples, funcional. Obrigada. É Giuliano o nome do meu irmão, gente. Mas eu chamo ele de Nariz. Obrigada, Nariz. Né, amor? Obrigado. Cunhado. A gente comprou uns potinhos pra dar uma organizada nas coisas que ficam assim, ó.
no saquinho, tá vendo? Com aquele ferrinho, aramezinho encapado, que vem em pão de forma, sabe? Aí a gente deixa assim, só que esses sacos acabam furando e vai caindo tudo, fazendo uma lambança ali dentro do barraquinho. Aí a gente comprou esses potinhos pra dar uma ajeitada. Vou botar o açúcar aqui. Não vai caber tudo, né, desse saco. O café. Esse café aqui é ótimo. Ele é feito aqui na região, no sítio Sertão da Montanha, em Panelas, Domingos Martins, aqui no Espírito Santo. É um café cereja descascado 100% arábica. A gente adora ele. Café Endlich. No Rio Grande do Sul, eu nunca tinha visto esse café torrado em pó assim que a gente passa no coador. Eu sei que tem gente que toma lá, né? Mas quando era criança, nunca ninguém fez esse café pra eu provar. Não sabia nem que existia. A gente só tomava café solúvel. Solúvel? Nossa, por isso você toma tanto café solúvel hoje. Eu acho muito esquisito. Eu aprendi a tomar café solúvel com o Jack, mas aqui no Espírito Santo ninguém... É muito raro, assim, alguém ter o hábito de tomar café solúvel. E lá no Sul é super comum, mas eles têm lá no Sul um café solúvel muito bom. É. Quando eu fui lá conhecer sua família, aquele da latinha, assim... Isso. Ele é bem, bem moidinho, assim, bem pó. Só que, assim, Rio Grande do Sul, a tradição do Rio Grande do Sul é chimarrão. Então, poucas pessoas tomam café. Por isso que não tem cultura de passar café no coador e deixar na garrafa, né? A tradição do Rio Grande do Sul é chimarrão, e aí as pessoas não tomam café, né? Mas eu tomava, eu gostava de café. Pronto! Então fala aí, o que tem aí? O que tem aqui? Temos farofa, sal, aqui, café e açúcar. Agora, guardar lá dentro, ó. Não sei onde, mas vai ficar ali dentro. A iluminação natural, ó, já tá de fim de tarde. Essa luz é linda, né, gente? Ó, o sol já tá começando a se esconder lá atrás das montanhas. E nosso painel tá aqui, ó, trabalhando. O Jack já acendeu o fogo aqui pra gente. A água do banho tá esquentando. Daqui a pouco a gente vai começar a preparar a nossa janta. Daqui a pouco, quem vai acender, ó, é nossa lâmpada solar, ansiosa por esse momento. O Genaro, gente, que deu esse kit, né, de lâmpada e painel solar de presente pra gente, ele assiste a gente lá da Califórnia. E ele enviou de lá, enviou pra gente aqui no Brasil. Mas ele é brasileiro, a família dele é do Rio Grande do Sul, assim como o Jack. E conheceu a gente pelo canal. Muito legal, né? Obrigada, Genaro, mais uma vez. Muito massa. A gente fica muito feliz de saber que a gente tá chegando em vários locais aí do mundo, né? Pessoal de outros países assistindo a gente. Isso é muito incrível. Esses dias, eu recebi mensagem do Bruno e da Joyce, que assistem a gente lá de Angola, na África. E eles mostraram o terreno deles. Gente, que lugar lindo. É muito incrível. E olha, a gente sempre lê os comentários de vocês. Todos eles. Outro dia alguém comentou, parece que pra testar, assim, né? Duvido que vocês leem todos os comentários. Aí eu vi o comentário e já respondi. Às vezes eu consigo responder mais rápido, outra hora demora um pouco mais. Lógico, tem que compatibilizar tudo isso com nossa rotina de trabalho. Mas tanto eu quanto o Jack, a gente sempre lê. A gente não mora junto ainda, não somos casados. Mas ele lê da casa dele ou lá do trabalho, né, amor? E eu também, da minha casa, onde eu trabalho. Trabalho home office com arquitetura. A gente sempre responde, não todos, né? Não são todos que a gente consegue responder, mas eu tento responder o máximo possível, principalmente as perguntas que vocês fazem, tá bom?
Já sei o que vocês estão pensando. Já sei o que vocês vão comentar aí também. Coloca mais vídeos do canal. Um vídeo só na semana é muito pouco. Se vira, não quero saber como é que faz, não. Sei que dá trabalho, mas nem me importo. Só quero mais vídeo, né? Assim? Não é isso, amor, que eles pedem? Eu também quero mais vídeo. Mas a gente tem nossa ocupação, é difícil, é complicado. Mas a partir dessa semana a gente vai tentar colocar vídeos nas quartas-feiras também. Oi? É isso mesmo que vocês ouviram. Quê? Vídeos no Rancho do Chapéu, toda quarta-feira à noite. Ah, não acredito! É verdade, vocês venceram, vocês conseguiram. Quarta-feira, 8 da noite, às 20 horas, a partir dessa semana, ó, próxima quarta, vocês já podem chegar aqui, 8 horas da noite vai ter vídeo novo no canal, tá? Ai, acredito. Vamos falar então dessa novidade, tá bom? Gente, os vídeos de quarta-feira à noite serão vídeos mais curtos, vídeos mais práticos, voltados para informação, alguma informação útil, né? Eu vou deixar, lógico, um roteiro pronto e vou estar gravando esses conteúdos, eu e o Jack. O Jack vai editar, a gente vai seguir a mesma ideia do canal, o mesmo tema principal do canal, tema de sítio. E trazer sempre, o objetivo é trazer informações úteis e mais práticas para vocês. O nosso vídeo de sábado ao meio-dia é um vídeo de entretenimento e que acaba tendo informações úteis por consequência. Mas eu sei que vocês tiram muitas dúvidas com a gente aqui no canal nos comentários e tem muita informação que a gente poderia estar passando para vocês de maneira mais objetiva e mais dinâmica ali num vídeo durante a semana mais curtinho. Então a gente vai fazer esse mega esforço aí para dar conta desse esse recado e colocar vídeo toda quarta-feira às 20 horas para vocês. Gostaram da novidade? Então, ó, quem não foi inscrito já se inscreve, ativa o sininho, deixa comentário e lota esse canal para ele crescer bastante. Dá esse apoio pra gente porque a gente vai precisar muito, viu? Que isso, amor? O fogo não quer acender essa b... Tá vendo? Vocês estão deixando a gente estressado, ó. Meu Deus, amor, olha a lambança que você vê. Nossa. Olha a altura que tá o fogo agora. Aí, ó, acendeu. Resolvido. Quando eu consigo alguma coisa que eu tava querendo há muito tempo, ou pela qual eu me esforcei muito pra conseguir, o Jack vira pra mim e fala, sabe o quê? Conseguiu o que você queria, né? Já tomamos um banhozinho no nosso banheiro seco. E olha quem tá ali, ó, acesa. Ah, nosso presente. Ela é um branco quente, a cor dela. Não é totalmente branca, sabe? Branco quente é um tom mais suave, assim, de iluminação. Muito boa. Adorei. Olha os potinhos ali, ó, como é que ficaram. Bem melhor agora, ó. Ainda falta arrumar mais ali, mas, ó, agora é hora da janta, gente. Tá pronto. Molho madeira. Ela era pra ser bolonhesa, mas a gente esqueceu de comprar, né? Molho madeira e um capelete. E vocês estão em que refeição do dia, hein? A gente já tá na janta. Agora a gente vai comer. E daqui a pouco a gente vai, como sempre, lá no vizinho jogar a conversa fora. Né, amor? Pinga. Toma, pinga. Gostaram do vídeo de hoje? Então, ó, já deixa o seu like. Se você ainda não foi inscrito, já sabe, né? Já deu pra se inscrever já. A gente já falou duas vezes aqui no vídeo de hoje. Gente, a gente já vai finalizar o vídeo. Antes da gente ir embora, normalmente a gente finaliza na hora de ir embora, né? Mas vamos finalizar agora, porque amanhã cedo a gente tem que gravar o quê? Vídeo de quarta. Pois é. Então,
as coisas estão se adaptando por aqui. Tudo para trazer mais informação para vocês, um conteúdo bem legal, bem divertido, alto astral. E que seja algo bom para vocês assistirem aí na casa de vocês junto com a família. Obrigada por estarem com a gente em mais um vídeo aqui no canal. Tchau!